beleza? Cardinho aqui do canal Itbert Filmes, trazendo mais um unboxing top pra vocês. Dessa vez, da segunda peça mais cara que a gente tem ouvido aqui na loja, tá? Que é o Ace da linha Pop Maximum Mega House. É a peça mais cara do Ace vendida hoje em dia, tá? Essa peça aqui é bem cara, bem valorizada. E, com certeza, na minha opinião, é uma das melhores peças aí do Ace já feitas até hoje, tá? O cliente liberou a gente pra fazer o unboxing e tava louco pra abrir, então bora abrir essa peça aqui e ver como é que ficou. Então, já tirei esse Ace aqui da caixa, tá? Vocês estão vendo, vocês podem perceber que eu nem tirei o plástico dele aqui, tá? Ainda tá aqui. Não tirei esse plástico do peito, tá? Porque é peça de cliente, cara, é essa peça aqui. Ele liberou pra unboxing, que a gente já ia abrir ela pra conferir certinho, tá? Mas ele liberou pra unboxing, só que eu nem quero tirar, cara, porque essa peça aqui é a peça, a segunda peça mais cara da loja, tá? A gente tá fazendo ela por 3.900, ela já é uma peça bem rara, ela tá bem cara já, tá? 3.900 reais é um preço já bem salgado, mas pra quem quer fechar a coleção de pop da Mega House, vale muito a pena. Eu vou começar medindo ele aqui, como se ele tivesse em pé, tá? Então ele teria mais ou menos aqui, sei lá, vou tentar chutar, ó, aqui ele já tem 18 centímetros, ele teria mais ou menos aí uns 24 centímetros. Cara, eu vou dizer assim que praticamente da altura do Master Star Pista. Vocês podem ver que, cara, a qualidade de sombreamento, de... Ó, o braço dele aqui pegando fogo. Velho, Mega House, não tenho o que dizer, esse daqui é da linha Pop Maximum, que é a mais premium, a Pop, essa daqui é a Pop Maximum, que é a mais premium ainda. A Mega House com certeza vale muito a pena, deixa eu pegar ele aqui para mostrar para vocês de perto, ó. Olha que coisa linda essa peça, velho. Olha o fogo no cabelo dele ali. Que top, galera. Fica a minha super recomendação, obviamente. É uma peça bem cara, mas quem puder comprar, vale cada centavo, porque ela é muito linda, tá? Olha aqui os efeitos de fogo aqui. Essa aqui é a peça mais cara do Ace que existe hoje, obviamente, tirando as peças de resina, tá? Olha ali a tatuagem nas costas dele. Linda demais essa peça, então... Fica a minha super recomendação. Pulseira dele ali, tudo. Cara, olha isso, que peça top, galera. Então, é isso aí. Quem puder comprar essa peça aqui, quem conseguir, a gente tem... Cara, a gente tem preço de figuras de One Piece de diversos valores, tá? Essa daqui, no caso, é a mais cara do Ace. Caso não queira pagar tanto assim numa peça do Ace, tá? A gente tem outras opções mais baratas. Então, pra comprar... Só olhar os nossos destaques lá do Instagram, tem um catálogo completo de One Piece com mais de 500 figuras. Vou ficando por aqui, tá, galera? Se gostou, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal, ficar sempre dentro dos unboxings e comentar o que achou aí. Vou ficando por aqui, então valeu! Falou, galera!